A semana e a tragédia brasileira. Olha, não tem mais crueldade do que tirar as pessoas das suas habitações, colocá-las na rua, em plena situação de pandemia e início de temperaturas muito baixas, com frio. No Senado está em votação o projeto de lei que suspende a reintegração de posse para as habitações neste período de pandemia. Trata-se de uma decisão humanística que não deixa as famílias nas ruas durante um período em que as contaminações pelo coronavírus estão crescendo com um ritmo estabilizado. É estabilizado, mas lá em cima, em patamares muito elevados. Com isso, os óbitos continuam assolando a população brasileira, em especial os mais empobrecidos, que são carentes dos mínimos serviços públicos básicos. Espera-se que os senadores compreendam o sacrifício a que tem sido submetida a população brasileira. Solidariedade. Neste momento, torna-se indispensável a solidariedade. Daí a nossa postura de despejo zero. Tem que ser a meta dos governos sérios. Tem que ser a meta da sociedade civil organizada, dos movimentos populares. A luta por uma cidade justa que cumpra suas funções sociais, ainda que isso não se confronte com a propriedade privada e, portanto, com o capitalismo. Quando nós queremos funções sociais para a sociedade, para nossas cidades, quando nós queremos funções sociais para a propriedade, para as edificações, nós não estamos rompendo com o capitalismo, embora seria muito bom. Mas nós estamos querendo simplesmente que a propriedade privada cumpra funções sociais. Na CPI da pandemia, pelo Covid-19, os debates estão intensos. A oitiva do ministro da Saúde, Queiroga, coloca temas em patamares graves, principalmente sobre a realização da Copa América no Brasil. Conclui-se que o Ministério da Saúde não teve peso na decisão de realização no Brasil, sequer foi ouvido. A decisão foi estritamente do presidente da República. O mesmo presidente da República que estimula constantemente a aglomeração das pessoas em contraposição com o distanciamento físico e o uso de máscaras. Bolsonaro faz questão de se apresentar sem uso de máscara e favorecendo a aglutinação das pessoas. São atitudes irresponsáveis que conduzem ao que pretendem e chamam de contaminação de manada, objetivando a imunização natural das pessoas, algo completamente inconcebível, porque à medida que você aumenta a quantidade de contaminação, no caso brasileiro, tem aumentado o número de internações hospitalares, o uso de UTI, nós estamos nos limites das disponibilidades de UTI e aproximadamente 70% a 80% das pessoas que são entubadas nas UTIs vão a óbito. Portanto, é algo completamente inconcebível. Mas é ainda mais trágico o fato de que o ministro da Saúde afirme que não conhece as bulas de diversas vacinas que estão sendo aplicadas no Brasil. Enquanto a bula define que a segunda dose da vacina específica deva ser aplicada após 21 dias que se tomou a primeira dose, o Ministério da Saúde aceita que esse tempo seja estendido por vários meses. Ou seja, o Ministério sem amparo aceita que a bula do medicamento seja burlada. Em outras palavras, fica evidente que os laboratórios que produzem essas vacinas ficam isentos da responsabilidade de sua eficiência e eficácia. Como o ministro da Saúde, que é médico, pode assumir tais responsabilidades e não acha que tem responsabilidade nenhuma? Acha que é normal? Foi isso que ele disse, na sua oitiva, na CPI do Covid, ao senador Otto Alencar,
do estado da Bahia. Por incrível que pareça parecer, até agora o Brasil não tem preenchido o cargo de secretária ou secretário para atender e orientar as providências específicas nas ações para combate do Covid-19. O Brasil continua na deriva, sem uma orientação segura do Ministério da Saúde para o combate à pandemia. Com isso, o país fica disponível para que o presidente da República, que nada entende de saúde, não sei se ele entende de atividade militar, parece que o que ele entende é de milícia, mas permite que ele faça sua demagogia inconsequente com a aceleração das contaminações e mortes de brasileiros. Outro assunto que muito destaque tem nesta semana é a interferência do presidente da República na seleção brasileira de futebol. Situação semelhante aconteceu como antecedente no governo do general Médici, durante a ditadura militar. Naquela oportunidade, houve influência que gerou muitas consequências negativas para os atletas e para o esporte brasileiro. Neste momento, Bolsonaro decidiu pela realização da Copa América no Brasil, chegando a prometer a mudança do técnico da seleção, da equipe da seleção brasileira, e a punição dos jogadores que se negassem a jogar. É a exata mania de promover circo para desviar as atenções dos brasileiros diante da situação caótica vivida pelo país no caso da pandemia sanitária e econômica que vivemos. A Argentina se negou a realizar a Copa na Argentina. A Colômbia se negou a realizar a Copa na Colômbia em função da situação. E eles estão em situações menos piores do que o Brasil. Mas o Brasil não teve coragem de se negar. O presidente da República, que não respondeu durante 7 meses se queria as vacinas da Pfizer, de um dia para o outro, de um momento para o outro, respondeu aceitando a realização da Copa América no Brasil. Assim, a cada dia fica mais forte o comprometimento de Bolsonaro com atos arbitrários e autoritários. Nesta semana aparece a investigação da Polícia Federal, considerando que Bolsonaro e seus filhos, Eduardo, Carlos e Flávio, atuaram de 2018 até 2020 para estimular e promover as mobilizações que incitavam a população na prática de atos de subversão da ordem instituída. Segundo o portal da UOL, seriam práticas que tinham como objetivos a obtenção de vantagens político-partidárias. E o pior, aparecem como proprietários das contas que acarretavam tais ações Michele Bolsonaro e o assessor do presidente da República, Tércio Arnoldi Tomás. Torna-se indispensável aprofundar essa investigação. Os poderão desaguar na impugnação da chapa Bolsonaro e Mourão, no processo eleitoral que elegeu presidente da República e vice-presidente da República. Vejam que gravidade a situação e como isso tem que ser investigado e tem que ser atribuída a responsabilidade a esses irresponsáveis. Em afirmação para a Polícia Federal, o juiz e ex-juiz e ex-ministro Sérgio Moro afirmou que sabia da existência da chamada Gabinete do Ódio, que agora aparece como tendo mensagens enviadas da residência de Bolsonaro e também do Palácio do Planalto. Embora sabendo e se tratando de crimes nos quais Carlos Bolsonaro e Tércio Arnoldi tinham relacionamento com a estrutura, Moro não adotou medidas para conter, para investigar, para punir tais práticas. Essas informações constam no inquérito que apura atos antidemocráticos e no recente dia 7, segunda-feira, o ministro Alexandre Moraes, do Supremo Tribunal Federal, disponibilizou o inquérito, retirando o sigilo que o protegia. Então agora todo mundo pode saber aquilo que Moro já sabia, já tinha comprovações, mas não tomou atitude. A cada dia que passa, ficam mais evidentes e praticamente se comprovam as anteriormente desconfianças que nós tínhamos, todos tínhamos, de que as recentes eleições presidenciais
e para o Congresso Nacional foram imensas armações contra o Estado Democrático de Direito. Essas pessoas fazem o que for para manter o poder dos seus controles. A questão fundamental é que o Brasil não pode continuar em mãos tão tenebrosas. É preciso dar um basta nesses processos. Processos que são autoritários, que geram tanto sofrimento para a população do nosso país. A nossa luta tem que continuar para a transformação do Brasil num país digno de governantes dignos e que nos honre e que honre todos os brasileiros. Muito obrigado, amigos, pela atenção e até a próxima semana. Jornalismo independente, análises, opiniões, o porquê atrás dos fatos. Contribua com o nosso projeto. Faça uma assinatura da Diálogos do Sul.